Estado do Pará, para os tribunais do Estado do Pará, poder sediar esse evento, esse encontro das escolas de contas de todos os tribunais do Brasil, a presença de quase, de praticamente 25 tribunais de contas, e num momento importante em que os tribunais estão discutindo o seu fortalecimento e o seu papel, o fortalecimento do seu papel diante da sociedade. O evento é tratando de controle social. Realmente a gente tem muito a contribuir, porque a gente tem que capacitar a população para fiscalizar a gestão pública. E as escolas de contas estão para atualizar os conhecimentos, não só dos servidores, como dos jurisdicionados, para cada vez mais a atuação do tribunal seja uma atuação que busca excelência para dar um retorno para a sociedade. É um encontro da mais alta importância, que reúne todos os tribunais de contas do Brasil, e na difusão das boas práticas administrativas e de controle que estão sendo efetivadas no Brasil inteiro. Olha, o evento de hoje é extremamente importante para o sistema de controle externo do Brasil. Já estamos na 7ª edição do EduCorp. E, de modo muito feliz, aqui no Pará, foi escolhido o tema o controle social e os tribunais de contas. Nós podemos unir duas coisas fundamentais para a efetividade da política pública. No primeiro lado, garantir que aquele recurso seja bem utilizado, sob o ponto de vista da contabilidade, da conformidade, da legalidade que ampara o gasto público. E o segundo, e talvez o mais importante, é verificar que, além daquela legalidade, ele seja utilizado para transformar a vida do cidadão. Que ele possa melhorar a vida da pessoa que vive naquele determinado município. A gente tem um público de servidores e jurisdicionados. O TCE Pará, através da Escola de Contas, também trabalha o controle social através do projeto TCE Cidadão. E a gente pensa que esse encontro com 27 TCs vem engrandecer e fortalecer as escolas de contas de todo o Brasil. Eu tenho confiança de que é um evento muito importante e que vai contribuir para a melhora da capacitação de todos. É um momento muito rico, rico de experiência, rico de aproximação, rico dessa troca que, na realidade, faz com que todos os tribunais caminhem numa mesma direção, com o mesmo objetivo, que é de ensinar para não punir. Convidamos também a expositora, a professora Sheila Maisen, diretora da Escola de Contas Alberto Veloso do TCE Pará, para apresentar o projeto da Sexta da Integração. E justificamos a presença da excelentíssima senhora Milene Dias da Cunha, conselheira substituta do Tribunal de Contas do Pará e membro do Conselho Consultivo da Escola de Contas Alberto Veloso. Pode passar para o próximo, vai,
Em 2009, nós começamos um programa de capacitação de servidores públicos. Esse programa, ele começou no ano que nós ouvimos hoje de manhã, inclusive eu anotei a frase, eu achei muito interessante a frase do Dr. Marcelo Ambrosio. Ele disse que controle social é um complemento indispensável ao controle institucional. Então, com isso em mente, nós começamos esse programa de capacitação dos servidores públicos em 2009. Então, desde essa época, nós temos ofertado vários cursos à distância e esses cursos eles foram desenvolvidos e eram ofertados com o apoio de tutores, ou seja, especialistas dos assuntos, dos temas dos cursos, que eram servidores do TCU. No entanto, o tempo passa, né, e a gente começa a passar por vários problemas. Uma equipe de 22 pessoas, de repente, tem 9. Nós começamos também a ter gastos com controle orçamentário. Então, diminuiu o nosso orçamento. E aí, aquela velha história, como é que a gente faz, continua fazendo a mesma coisa ou até mais ou menos. Em função disso, vem uma ideia de experimentar a trabalhar com cursos de acordo com a modalidade MOOC ou MOOC, como eles preferem. Né? É dar um palavra no jeito, MOOC e MOOC, que são nada mais do que cursos abertos e massivos. Nossa primeira experiência aconteceu em dezembro de 2014, como vocês podem ver, foi o curso Controle e Exercício do Conselho de Assistência Social. Esse foi o primeiro MOOC que nós fizemos, utilizando a plataforma Moodle. Então, havia-se muitas dúvidas na época, como é que isso vai funcionar? Será que o Moodle aceita uma quantidade grande de pessoas ou não? Como que a gente estrutura um curso à distância que a pessoa que seja autoinstrucional? Que a pessoa possa entrar e sair quando bem quiser, ou quando tiver interesse. Que a pessoa, que o curso, ele por si só, ele realmente contribua para a capacitação da pessoa, sem a presença de um tutor. Desde 2014 até agora 2016, agosto de 2016, a gente foi observando, fomos evoluindo, e novamente em agosto de 2016, lançamos mais 3 cursos nessa mesma modalidade. Graças às lições aprendidas, nós lançamos agora em 2016 o curso Fundamentos de Convênios, que é um curso que trata sobre os convênios, como que os municípios podem pesquisar os convênios existentes, como que ele pode se candidatar a ser conveniado, né, de um determinado programa. O outro é sobre obras públicas de edificações de saneamento, e ele também mostra como que se dá a fiscalização de uma obra pública, quais são as maiores irregularidades que nós encontramos durante a fiscalização. E, por último, o curso Planejamento Governamental e Gestão Orçamentária Financeira, que é um curso que trata de orçamento público e também apresenta algumas ferramentas para planejamento, como várias análises de stakeholder e outras ferramentas para planejamento. Então, atualmente, o Instituto ele tem 4 cursos ofertados nessa modalidade MOOC. Bom, quais são os resultados? Né? Por que a gente entende que é uma experiência exitosa? Nós observamos que nós conseguimos contribuir para o controle social por meio de ações educacionais com um custo muito menor. E nós não temos mais tutores. E esses cursos, depois de desenvolvidos e ofertados, eles são acompanhados por uma pessoa, que atualmente é um estagiário. Então, em termos de custo, é uma redução fenomenal. Há também uma grande otimização de recursos humanos. Você tem um gasto de energia e de pessoas muito grande na época do planejamento e da implementação. Mas depois que ele está em andamento, ele caminha sozinho.
consequentemente, nós temos também uma redução do processo de trabalho. Então, o processo de trabalho de oferta desses cursos de manutenção é muito pequeno. Atualmente, nós temos cerca de 10 mil pessoas matriculadas e nós fazemos a pessoa, para ela conseguir o certificado, ela tem que responder a uma avaliação de satisfação ao final do curso. E a nossa média de satisfação geral em relação ao curso, ela tem chegado no número de 4.72, numa escala até 5. Então, a gente entende que nós estamos conseguindo atingir o objetivo, ou seja, nós estamos atendendo as expectativas das pessoas que estão matriculadas nesses cursos. Por fim, eu queria fazer essa apresentação de uma forma bem breve, e eu queria terminar com uma frase que eu acho bem interessante de Paulo Freire: ninguém educa ninguém, ninguém educa a si mesmo, os homens se educam entre si, mediatizados pelo mundo. Por que eu escolhi essa frase? Porque essa proposta dessa educação massiva, desse curso institucional, ela rompe com aquele paradigma de você ter um professor. Então, qual é o nosso papel realmente? A gente começa a pensar, será que o nosso papel é ensinar ou é disponibilizar o conhecimento para que a pessoa possa ter acesso na medida que ela precise, na hora que ela precisa? Então, esse movimento de paradigma é uma coisa, a princípio, banal, mas muito importante para que a gente consiga vender essa ideia dentro das nossas instituições. E como assim? Essa pessoa vai aprender sem professor? Então, Paulo Freire, ele deixa isso muito claro: os homens se educam a si mesmos. E na construção desses móveis, é sempre muito importante você criar ambientes, fóruns, que permitam que as pessoas interajam entre si, além de interagir com o conteúdo, para que haja essa educação mútua, para que haja essa colaboração e esse crescimento. Pessoal, fiz uma apresentação bem rápida. No próximo slide tem os meus dados. Então, quem quiser conhecer um pouco mais, quem quiser conhecer sobre os cursos, entrar nos cursos, estou à disposição. Obrigada. Bem, boa tarde. Agradecer a presença de todos os conselheiros, o presidente do TCE, o presidente do TCM, e principalmente os diretores das escolas de contas, por participar aqui num lugar tão longe, né, Belém, e muita gente fazendo questão de vir aqui. Sejam todos bem-vindos, acolhidos, e é uma grande satisfação a gente estar aqui. Nós vamos apresentar o nosso projeto Sexta da Integração, que foi idealizado pelo conselheiro Nelson. Ele foi criado com a finalidade de aprimorar continuamente as atividades do controle externo por meio dos debates. Então, o que é que está acontecendo? Como aconteceu essa resolução de 2015? Então, a partir de março, nós começamos o primeiro encontro do projeto Sexta da Integração. Então, a gente vem um jurisdicionado, normalmente de uma secretaria, fazer as palestras para os nossos servidores, onde há essa troca dentro do controle externo. Ele vem, mas também tem uma volta. Normalmente, os técnicos do controle externo estão presentes nas palestras, são tiradas dúvidas, ele apresenta o que cada secretaria tem para mostrar, né? São diversas áreas da gestão governamental ou representantes de alguma entidade. Nós tivemos também outras entidades que participaram e estiveram trabalhando com a gente. Então, essa participação dos nossos servidores e membros do tribunal é importante na questão do controle, né? Então, está dentro do nosso plano de capacitação dos jurisdicionados, o nosso PCJ, e esse projeto, ele mostra essa relevância
de expandir essa aproximação do TCE para os seus jurisdicionados. A metodologia, como eu falei, é através de palestras, sempre na última sexta de cada mês, é a sexta da integração, a não ser que haja algum problema, a gente faz outra data, mas a última sexta do mês, os nossos servidores sabem que vai ter um grande encontro com o governador do estado, como foi o caso, vou mostrar aí algumas edições. Então, essa é a metodologia que a gente utiliza na sexta da integração. O projeto, ele já se justifica por essa necessidade de expandir a aproximação do TCE dos seus jurisdicionados. E, na verdade, não é só o jurisdicionado, porque vem os membros, vem os servidores. E nós temos alguns números para mostrar. Que em 2015, nós tivemos 7 edições, com quase 1.000 participantes. Agora, em 2016, já tivemos 5 edições. E é bom fazer uma relevância aqui, porque a partir do mês de maio, a cada sexta da integração, nós temos um relatório técnico na nossa página, que futuramente, quem sabe, vai virar uma revista com esses relatórios, dada a importância de cada sexta da integração. Né? Que nós já tivemos o PROPAS, o GEPREV, a AGE. Nós temos listado aí todas as nossas edições, desde a nossa primeira edição, com o secretário de Segurança Pública, secretário de Educação. Nós tivemos na quinta edição o nosso governador do estado. Tivemos também o Exército, que foi uma marca bem grande. Nós já tivemos essa sexta da integração com o Exército, Marinha e Aeronáutica. O IGPREV, que veio o presidente, muito proveitoso, por sinal, porque nós temos as controladorias que tratam, né, da pensão e aposentadoria. E, para finalizar, a gente tem aí que Paulo Freire, que nós não combinamos, a educação ela não transforma o mundo. Né? A educação muda as pessoas e as pessoas mudam o mundo. Por que eu escolhi essa frase de Paulo Freire? Exatamente para a gente ver o objetivo da sexta da integração. Sexta-feira, o servidor deixa o que está fazendo para vir buscar esse conhecimento a cada mês. E, na verdade, acaba sendo uma troca. Então, essa multidão que está aí, que é do Círio de Nazaré, que eu coloquei para vocês, é a educação transformadora que a nossa escola mostra a cada mês dentro da cesta de integração. Convidamos para fazer a entrega do certificado de uma lembrança com o excelentíssimo senhor conselheiro do Instituto Júlio Paulo Rocha e a conselheira substituta, a doutora Mileia Dias Cunha. Thank you.